É tão divertido viver no hotel. A chuva é muito importante quanto a gotinha. Se calhar não sabes o quanto é importante a água da terra. Ah, tu pensas assim? É porque estás gorda e bem turbulenta. Deves estar mesmo a ver que vais fazer parte da chuva. Olha, boa viagem. Eu vou ficar-me por cá. E ver outras vistas. Queria viagem mais bonita que já fiz. O tempo está tocando para ela.